Fala pessoal, direto aqui de Foz do Iguaçu. Saí agora do café. Fui tomar um café agora à noite. Vou encontrar o Rick agora. Ele vai comer pizza. Então vou encontrá-lo agora. Hoje infelizmente não deu pra gente ir pro Paraguai. A gente acabou chegando quase 4 horas, 3 e pouco. E aí não deu pra gente fazer o que a gente queria. A gente queria já aproveitar hoje, chegar aqui e ir pro Paraguai, comprar as muambas do Rick. Mas não deu. Enfim. Aí amanhã a gente vai cedo pro Paraguai e depois a gente vai pras cataratas. Então a gente vai aproveitar. O hotel ficou legal, gente. Ficou legal, não ficou caro. Ficou R$130, duas diárias. Não ficou caro, tá? A gente, claro que a gente chegou depois do feriadão. Se fosse ontem era o dobro. Então a gente aproveitou exatamente esse período aí depois do feriadão pra vir pra cá e aproveitar aí que os hotéis estão mais baratos. Então venham pra cá, mas venham não em feriado, né? Eu sei que pra muita gente é difícil, é complicado. Mas esse vídeo aqui é mais pra mostrar pra vocês que dá pra vir pra cá, pra Foz do Iguaçu. Você que quer realizar aí o desejo de... Eu não vou falar sonho, porque sonho parece uma coisa inalcançável, né? Mas você que quer realizar o desejo de viajar de moto, vindo aqui pra Foz do Iguaçu, né? Um lugar... Você é de qualquer parte do país, tá? Não tô falando só do pessoal do sul, nada disso não. Eu sou de Salvador, então eu vou voltar pra Salvador, daqui pra Salvador, né? Eu vou pra Campinas e de Campinas eu sigo pra Salvador. Então eu quero mais... Esse vídeo aqui é mais um estímulo pra vocês que dá pra vir pra cá. As rodovias estão muito boas. Desde Curitiba, a gente veio desde Curitiba, tá muito bom mesmo. Confesso, eu não vi um buraco, tá? Buraco assim, buracão mesmo, aquela coisa de dar medo, não vi. Tinham alguns remendos, mas nas rodovias aqui de Ponta Grossa pra cá, galera, o pedágio é um absurdo. Mas as rodovias estão realmente impecáveis. Mas não justifica cobrar o valor absurdo. A gente chegou a pagar R$13,90 no último pedágio antes de chegar a Foz. R$13,90, galera. R$13,90. Os outros eram R$7,80. Loucura, galera. Loucura. Loucura total. Não justifica. Moto não causa um impacto tão grande assim numa rodovia. Mas venham pra cá. Seja você de qualquer parte do país, realize. Realize mesmo. Não tenha... Não fique com receio de realizar essa vontade. Não dá pra vir pra cá, não. Eu tô vendo ali o sinal fechado. Eu já ia fazer cagada. Google mandando virar. Então, realizem esse desejo de vir pra cá. Se planejem, porque só pra essa parte aí que a gente veio de Curitiba pra cá, essa brincadeira aí, R$100 de pedágio, tá? Já separe aí R$100 de pedágio de ida e mais R$100 de volta. Você não vai gastar tudo isso. Garanto a você que você não vai gastar tudo isso. Mas você tem que ter essa grana na mão pra qualquer eventualidade e também pelo pedágio. Então já saiba disso. E também a questão de pousar, de hotéis, tá? Dá pra achar pelo booking.com, pelo aplicativo. Não é motivo pra você não vir pra cá. Então venha. Eu até falei com meu irmão Chandler, do canal Bora Rodar. Um beijo, Chan. E Chan tá vindo pra cá pro sul também. Vai sair de Salvador. Eu falei, Chan, vem pra cá, cara. E eu digo pra vocês, a rodovia tá legal. O problema são os caminhões, tá? Muito movimento de caminhão. Isso acaba gerando um desgaste, né? Um cansaço. Pista única, só duplica 50 km de Foz.
É um pouco chato, porque tem muito caminhão, tem muita indústria, né, muito agro aqui. E acaba ficando aquela coisa chata, né? Muito caminhão, putz, é chato, galera, é chato mesmo. Vou aproveitar para dar esse rolê aqui. Eu vou dar a volta, peraí. Eu vou fazer um retorninho aqui, pegar a principal. É proposital isso aqui que eu tô fazendo, tá, gente? É porque eu quero aproveitar para conhecer um pouquinho. Mas venham para cá, conheçam o Paraná. As rodovias estão muito legais, estão muito boas. O pedágio aqui é caro, mas venha de moto para cá, viaje de moto. Putz, eu claro que dá aquele frio na barriga, você fica um pouco com receio. Poxa, será que tá seguro? Será que vai estar muito perigoso? Galera, não, a gente fez 100 km por hora. Eu e o Rick veio de scooter, ele veio de X-Max. E foi de boa, claro, sem garupa. X-Max com garupa eu não recomendo, tá? Mas ele foi de boa, a gente veio na velocidade aí 100, 110, no máximo 120 para ultrapassagem. Mas foi super de boa, super tranquilo. E a gente não teve nenhum problema, galera, nada. Só parar para abastecer, almoçar e a gente se divertiu. Sempre rodando com serenidade. Então, venha, faça a sua viagem, vale a pena, recomendo. Venha para o Paraná, venha para Santa Catarina, vá para Urubici. A gente foi para Urubici, fez todos os rolês lá, Serra do Corvo Branco, Serra do Rastro, fizemos tudo, galera. E eu ainda vou voltar para Salvador. Esse vídeo aqui é um vídeo mesmo de estímulo, né, para que você pegue sua moto, como diz o meu irmão Marcão, saia do sofá e bota a moto para rodar, tá bom? Um beijo pra vocês. Deixa aí o comentário aí, vocês que já fizeram esse rolê. Quem já fez esse rolê aí, deixa o comentário aí pra estimular quem não fez. E se você tá afim de fazer, deixa o comentário também pra quem já fez poder ajudar, né? A gente é uma comunidade, então a gente acaba se ajudando. Certo? Vou deixar agora o restinho do vídeo pra vocês acompanharem. Ó, a mal acabada, a Intercept com já está com 2.613, e eu rodei de Campinas até aqui 2.341,5. E hoje a gente rodou em torno de 400 km. Foram 400 km. E eu rodei esses 2.341,5 em 5 dias, tá? A moto foi tirada a zero. 5 dias. Eu tô há 5 dias em viagem, desde que eu peguei a moto pra viajar. E isso foi uma coisa que eu decidi, eu tinha decidido alguns meses atrás, tá aí, eu tô colocando em prática, graças ao apoio também dos meus amigos Marcão, Motovlog, Rick, que tá aqui, meu parceiro, Marcão também, que me acompanhou, junto com o Rick. Obrigado ao Marco Schaffer também, que nos acompanhou lá no... É aqui. Lá em Urubici, na Serra do Corvo Branco, Rio do Rastro, em Santa Catarina. Enfim, obrigado, gente. Vamos lá pro hotel agora. Vamos encontrar o Rick, comedor de pizza e puxador de ferro.